Olá, bom dia. Em Manaus, 9 horas e 56 minutos. Está no ar o Boletim Tempo. Nessa terça-feira, a Polícia Civil desencadeou a Operação Centro-Sul contra o tráfico. Até ônibus interestaduais e internacionais foram revistados. A operação fiscalizou todos os ônibus que partiam de Manaus pela parte da noite. Essa é a segunda Operação Centro-Sul contra o tráfico que revista ônibus de turismo interestaduais com destino a Boa Vista. E logo no início da operação, foi possível identificar, através de um cão farejador, uma mala com 4 tabletes de cocaína. Segundo o coordenador da operação, um venezuelano de 23 anos, com o nome ainda não divulgado, foi preso. Ele ia para Boa Vista, pela BR-174. A operação será contínua para combater o tráfico de drogas no Amazonas. Trouxemos uma equipe de 17 pessoas e um cão farejador para a gente aplicar o método que a gente organizou por equipes em cada ônibus, com pessoas fiscalizando em tempo real os mandados de prisão de todos os passageiros, enquanto nós aplicamos o cachorro e procuramos armas e drogas nas bagagens de mão e nas bagagens dentro dos ônibus na parte de baixo. Para este motorista, a operação é importante. Nós não temos o direito de revistar nenhum passageiro, né? Então, quando tem uma operação dessa, é bom para nós, que ajuda. Essa é a questão de droga, isso aí eu vou te falar, é complicado, isso aí, né? Não é legal. Os passageiros se sentem seguros. É bom para a segurança, né, dos passageiros. É importante, sim, a gente se sente com mais confiança, né? Durante a viagem. Devia fazer isso toda a vida, viu? Tanto pelo Natal como Ano Novo, principalmente quando chega a época de carnaval, né? A ação vai continuar sendo realizada nos próximos dias, com o apoio do 22º e do 12º Distrito Integrado de Polícia. E as apreensões serão divulgadas nesta quarta na Delegacia Geral. Os candidatos a prefeito participaram ontem de um debate promovido pela Arquidiocese de Manaus e a OAB. O evento aconteceu em um colégio, no centro da capital. Os 9 confirmaram presença, mas apenas 5 compareceram. Marcos Queiroz, do PSOL. Serafim Correia, do PSB. Silas Câmara, do PRB. Luiz Castro, da Rede Sustentabilidade. E José Ricardo, do PT. Então é uma chance única, singular, ocupar esse espaço, dialogar com as pessoas, olho nos olhos, ouvindo as pessoas. Isso é importante. A gente veio dialogar com a sociedade, dialogar com segmentos organizados, dizer o que pensamos da cidade, o que entendemos ser possível fazer. Movimentos sociais são pessoas e a prefeitura precisa entender que administrar uma cidade precisa ter diálogo com as pessoas e com os segmentos sociais. São movimentos sociais, são segmentos da sociedade organizados. Eu já sou acostumado com esse debate, eu trabalho nisso meu mandato inteiro. Eu não fujo desse debate, eu sempre busco o debate. É aberto, é direto, né, conversando com as pessoas, né, numa interação onde as pessoas vão querer saber as propostas. Eu acho muito positivo. Eles discutiram as propostas de governo, lideranças entre os movimentos sociais e comunidades católicas. Falaram sobre orçamento participativo, saneamento básico, educação e saúde. Em um dos momentos, quando o candidato Silas Câmara falava sobre saúde, um grupo de pessoas interrompeu o debate, chamando-o de golpista. Para o arcebispo de Manaus, Dom Sérgio Castriani, as eleições são momentos de repensar. Que todos são ao mesmo tempo para falar. Então, colocar em pauta os grandes problemas da população. Política é o bem comum. O bem comum tem que ser procurado com a população. No dia 2 de outubro, o jornalismo da TV em Tempo fará a cobertura completa das eleições 2016. E o trabalho para a Justiça Eleitoral aumentou nessas eleições. O motivo? O número de denúncias contra os candidatos. Só no interior já foram registrados 300 pedidos de cancelamento por registros de irregularidades. Com as modificações, o cenário das prestações de contas e das fiscalizações de irregularidades no Estado está diferente em relação às últimas eleições. De acordo com o TRE,
504 processos estão em andamento na justiça nas eleições de 2016 aqui no Amazonas. Desses, 313 são de impugnações de candidatos à prefeitura no interior, que têm suas contas reprovadas pelos tribunais de contas do Estado e da União, além de casos em que também respondem por crimes na justiça. A maior dificuldade que nós da Justiça Eleitoral estamos tendo é para atender a mudança da lei, porque antigamente nós fazíamos eleição em 3 meses e agora nós estamos tendo que fazer o mesmo trabalho em 45 dias. E de tudo isso, a maior dificuldade mesmo está sendo o registro de candidaturas. Na prestação de contas, a greve bancária afeta diretamente os candidatos. É que este ano, apenas pessoas físicas podem fazer doações aos partidos, e somente de duas maneiras: na boca do caixa ou por transferências eletrônicas. A maior dificuldade agora, nesse momento, é a greve dos bancos, né? A gente sabe que os bancos já estão em greve. Há algum tempo havia previsão de retorno essa semana, não houve, a gente não tem uma nova notícia quanto a isso. Isso está prejudicando principalmente os pagamentos, né? Os pagamentos dos compromissos financeiros assumidos pelos candidatos e pelos partidos, e também os depósitos de recursos dos doadores. Em relação a casos de representações, o número de ocorrências aumentou na internet em 2016. Até o momento, são 191 processos. Nas últimas eleições municipais, em 2012, esse problema era enfrentado com as propagandas de rua. A propaganda se desenrola muito nas redes sociais, né? Então, as disputas, as contendas, os embates políticos estão se desenvolvendo na internet, né? As redes sociais ocuparam esse espaço, né? E a propaganda de rádio e TV, que não deixa de ser uma propaganda sempre em evidência. Já as fiscalizações são diárias. Fiscais do TRE estão nas ruas da capital, além de um aplicativo para celular que possibilita aos eleitores a fazer denúncias. Aqui na fiscalização externa, nós possuímos 20 servidores e contamos também com apoio de órgãos parceiros, como a Manaus Trans, a Polícia Militar, né, a CEMUSP, então a SEMAS. Essa equipe se torna grande. Nós realizamos blitz diariamente em Manaus. O primeiro turno das eleições vai ser no dia 2 de outubro. E olha, uma notícia boa para o esporte. A tabela do torneio internacional feminino foi divulgada ontem no site da CBF. As meninas do Brasil vão enfrentar a Costa Rica no dia 7 de dezembro, a Rússia no dia 11 e a Itália no dia 14. Todos os jogos do torneio serão realizados na Arena da Amazônia, aqui em Manaus. Os horários das partidas devem ser divulgados ainda nesta semana. Só para lembrar que a seleção brasileira é hexacampeã dessa competição. Já reparou que a Avenida Djalma Batista está mais florida? Pois é, mesmo com o calorzão do verão aqui da Amazônia, as flores das árvores de ipês trazem uma cara nova e diferente para uma das vias mais movimentadas aqui da capital. Uma das principais vias da cidade, a Djalma Batista, na zona centro-sul da capital, é embelezada com árvores da espécie ipê. Desde a semana passada, o florescimento vem acontecendo. E quem passa pelo local se encanta. É muito importante a nossa cidade arborizada, é muito interessante para que nós possamos ter um pouquinho mais de frescor. Eu acho legal, porque é uma forma de expressar o quanto é importante a natureza para a gente. Há 4 anos, na Djalma Batista, foram plantados 315 pés de ipês, cada um no valor de R$ 200. As cores branco e rosa chamam a atenção. A tendência é que o visual deixado pelas árvores dure pouco tempo, no máximo 2 semanas. Mas elas não vão morrer, vão secar e se recuperar. O ipê normalmente ele floresce nessa época, agosto, setembro. O ipê rosa floresce antes, você verificou, porque em 1998, por aí, foram plantados alguns ipês rosas na vinda do turismo, eles já floresceram. Né? Então são árvores grandes, estão em canteiros mais largos. E o ipê branco já floresce nessa época, em setembro, aproximadamente. O ipê é bastante usado em arborização e pode chegar a 20 metros de altura. E tem como uma das suas principais características o florescimento em diversas tonalidades. Uma cidade que tem tantos problemas, acho que uma beleza sempre ajuda o cidadão da cidade. Tá bonito mesmo. O Boletim Tempo Manhã termina aqui.
Mas não saia daí não, porque daqui a pouco tem o programa Agora às 10h50. Até amanhã.